Agora estamos na Cachoeira do Flávio e para acessar ela a gente para o carro bem próximo da entrada da trilha. Vamos girar? Nossa expedição por São Tomé das Letras tem o apoio do Camping do Noel. Comentar também que a Cachoeira do Flávio é uma das poucas que o acesso é gratuito aqui em São Tomé das Letras. Outro detalhe bem legal é que a trilha é curta e muito bem calçada, né? A parte final dela a gente desce por uma escada de pedra, dessas pedras características aqui da região. Agora a gente vai conhecer a Cachoeira Ubiose, mais uma aqui em São Tomé das Letras, de trilha curta e fácil acesso. Vamos girar? A Cachoeira Ubiose possui cerca de 15 metros de altura. Ela recebe esse nome pois está localizada numa região que pertence à Sociedade Brasileira de Ubiose. Essa é uma das cachoeiras que ficam mais próximas do centro de São Tomé das Letras. Vou deixar aqui na tela a playlist com todos os nossos vídeos de São Tomé das Letras. Não se esqueça de se inscrever no canal e curtir esse vídeo. Te vejo no próximo. Vamos girar?